quase não se viam cadeiras vazias na abertura da terceira semana da administração do IPTAM, que foi realizada no Teatro Municipal. Além dos próprios alunos da faculdade, estudantes de outras instituições também compareceram ao evento. Bruna faz curso técnico em administração e foi a semana em busca de novas experiências. Para mim, principalmente, que trabalho em uma empresa, né, eu acho que vai ser muito útil para o crescimento também, né, tanto para mim quanto lá para dentro da empresa, né. Eu espero adquirir bastante conhecimento daqui hoje. O tema abordado neste ano é o papel do administrador frente aos desafios da sustentabilidade. Um tema bastante atual, onde a gente procura mostrar a importância do papel do administrador frente a esses desafios que o mercado vem impondo para um desenvolvimento sustentável do país. Representantes de grandes empresas e profissionais renomados no mercado participaram da programação composta por mesas redondas, minicursos e palestras. A que abriu a semana foi Atitudes Vencedoras dos Empreendedores de Sucesso, ministrada por José Roberto Cajaíba. Hoje nós vamos responder algumas perguntas interessantes, porque o que se pergunta é por que algumas pessoas se dão bem no mundo dos negócios e outros não? Porque algumas pessoas se destacam. Quais são os caminhos que nós podemos tomar para que nossas empresas tenham melhor rentabilidade e que nós também tenhamos melhores perspectivas profissionais? O estudante Ramon garante que as palestras serão úteis na área que ele pretende atuar. Palestra sobre administração hoje, quarta-feira, no IPTAM, para aprender sobre nova coisa, sobre administração e tal. Que eu faço logística, sempre bom uma palestra, né?